Fala galera do canal Analista, tudo bem com vocês? Estamos aqui atrás com o Tiguan Wallspace R-Line 2020 e eu vou mostrar para vocês todos os detalhes desse carro e se vale a pena ou não adquirir essa máquina que está aqui atrás da gente, certo? Então já deixa seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e ativa o sininho e bora para mais esse vídeo aí. Roda a vinheta. Bom galera, esse aqui é o Tiguan Wallspace R-Line 2020. E vou mostrar para vocês aqui ele em detalhes, porque ele mudou poucas coisas em relação à versão 2019, que já foi mostrada no canal. Vou deixar um card para vocês aí, mas tem algumas diferenças aí, mínimas, né? Aqui a gente conta com farol em full LED, tá? Farol direcional, inclusive ele possui regulagem dinâmica aqui, é muito bacana, tem um vídeo aí do sistema da linha 2019 em funcionamento, que é o mesmo desse aqui, se vocês quiserem assistir. Aqui na parte de baixo a gente conta com sensor de estacionamento frontal, farol de neblina halógeno, tá? O LED é só em cima. A gente conta aqui com a escrita R-Line, que evidencia a versão. E galera, esse carro, eu sou apaixonado nele, é muito bonito. Aqui a gente tem o sistema de lavagem do farol, tá? Lá dentro você aciona, ele sai e joga água aqui, muito interessante. E me diz aí se esse carro não é bonito, galera. Rodas aro 19, muito bonitas mesmo, com pneus 255, 45, escrita R-Line aqui na lateral também. Me diz aí o que vocês acham desse carro, deixa nos comentários aí. Aqui a gente conta com retrovisor com seta integrada, possui rebatimento também e aquecimento. Freios a disco nas quatro rodas, tá? E na traseira a gente tem sistema de iluminação em LED também. Muito bonito, inclusive daqui a pouco aciono para vocês verem. Sensor de estacionamento traseiro, saídas de escape fake, tá? 350 TSI 4Motion, passando nas quatro rodas. Essa versão também conta com um aerofone aqui na parte de cima e brake light, anteninha pequena. E muito bacana a câmera de ré. Aqui também, tá? Fica aqui na parte de baixo. Poderiam ter colocado no símbolo, né? Ficaria mais legal. E por fora, esse aqui é o Tiguan R-Line 2020, que praticamente igual ao 2019, tá? Contando com teto solar, essa aqui é a versão mais completa. Agora, vamos dar uma olhada lá dentro. Aqui no interior da linha 2020 do Tiguan, a gente tem as primeiras diferenças, tá? E quais seriam essas? Sistema Dynaudio de som, né? Em 2020 recebeu aí som assinado pela Dynaudio, que inclusive temos nessa versão também, que na linha 2019 aqui era um porta-trecos e agora virou uma caixa de som. Além de ter recebido aqui também, que é diferente, né? Acabamento continua primoroso, com materiais de altíssima qualidade, couro, tudo emborrachado, né? Só que na parte de baixo, que já não é borracha, contamos com forração aqui para não fazer barulho. A gente tem abertura do porta-malas nesse botão, controles dos vidros, que são one touch, rebatimento e aquecimento do retrovisor, abertura e fechamento do veículo. E aqui a gente conta até com iluminação, é bem bonito. Não sei se, olha lá, vocês vão conseguir ver, tem iluminação. À noite esse carro fica muito bonito iluminado. Tem vídeo no canal também. Aqui a gente conta com farol automático, um porta-objetos nessa região, acabamento do painel todo em soft touch, inclusive com esses detalhes aqui muito bonitos. Central multimídia aqui, que já foi avaliada no canal também, bem grande, de 8 polegadas, né? Tem até o sensorzinho de aproximação, a gente chega perto, ele expande. Bem interessante, né? A gente possui aqui o volante R-Line nessa versão,
volante muito bonito e com uma excelente empunhadura, né? Muito bacana. A gente também aqui tem os controles do ACC, do piloto automático adaptativo. Esse carro acelera e freia sozinho. Tem vídeo no canal também, vou deixar o card aí em cima. Aqui a gente tem painel digital, né? Painel digital que vocês já conhecem há bastante tempo, inclusive com seletor de condutor. Então você pode deixar programado aqui as suas configurações de áudio, configurações de retrovisor, de banco, né? Que ele salva tudo aqui. Então você só seleciona o condutor e ele já regula para você. Muito interessante. Aqui a gente possui os comandos do Active Info Display, né? A gente consegue controlar tudo ali. Temos o botão View, que o botão View aqui, ele acessa algumas informações diferentes, né? Uns layouts diferentes ali. E a gente, nesse carro, tem a navegação, né? Foi mantida a navegação, diferente do Nivus, que conta com aquela central multimídia nova de 10 polegadas e não possui navegação. O sistema de som é muito bom, inclusive, eu estava ouvindo aqui, mas eu não posso colocar para funcionar por conta aí do YouTube, tá? Mas o sistema é muito bom, galera. Tem diversos parâmetros do carro aqui na central multimídia, né? Lá tem até parâmetros de banco, iluminação ambiente, ó. A gente tem luzes na região dos pés, na região das portas. É bem interessante isso aqui, à noite. E se vocês quiserem ver um vídeo dessa central multimídia completa, tem um card aí em cima também para o vídeo não ficar muito longo. Aqui a gente conta com bancos com aquecimento. E também contamos com ar-condicionado digital de 3 zonas, galera. São 2 na frente, né? Motorista e passageiro, e 1 lá atrás. Depois eu mostro para vocês. Aqui a gente possui 2 saídas USB e 1 auxiliar e o acendedor de cigarros. Temos botão do Start Engine Stop para dar partida no veículo. Temos freio de mão eletrônico com função auto hold. Isso aqui é muito bom, você para o carro totalmente, né? Se esse auto hold estiver acionado, o carro fica parado mesmo que você retire pé do freio, só andando se você pisar no acelerador, que aí ele baixa o freio de mão automaticamente. Muito interessante. Temos botão de acionamento do start stop, que desliga o carro em paradas rápidas. Temos aqui o botão de estacionamento automático, Park Assist 3.0, que coloca o carro na vaga para você. Tem vídeo aí no canal também, vou deixar um card para vocês. E todos os vídeos que eu estou falando que eu vou deixar card vão estar na descrição também. Temos aqui o botão para desacionar o sensor de estacionamento frontal, botão 4Motion. E aqui a gente tem os controles de modo de condução, tá? Então a gente consegue colocar em Snow, que é neve. Temos o Normal, aí se você for apertando o molde aqui, ele vai para Sport, Individual, Eco. Temos Off-Road e o Off-Road Individual. Dá para ajustar muita coisa nesse carro, tá? Programação aí, motor, câmbio, direção que endurece, é bem interessante. Outra coisa que temos, volante com regulagem de altura e profundidade, né? E aqui a gente conta com um porta-objetos, que vem com essa espécie de cinzeiro, né? Temos a chave do Tiguan, que manteve aqui o cromado, né? Trata-se aí de um veículo premium, e se a gente puxar para cá, ele fecha, né? Bem interessante. Aqui nessa região, a gente conta com apoia-braço, que é escamoteável, então ele vem aqui para frente, é muito bom isso, e tem regulagem de altura, tá? Então a gente pode colocar aqui praticamente na altura que quiser. Aqui a gente também tem um porta-objetos, bem interessante, muito bonito esse carro. Porta-luvas desce suave, iluminado, porém não é iluminado em LED, e tem refrigeração. Então, porta-luvas bem bacana. Ali a gente tem a entrada de cartão SD e também de CD. Aqui a gente possui os bancos em couro com a escrita R-Line aqui em cima, porém esse banco aqui não é elétrico, somente o do motorista. Poderiam já ter colocado em todos, né? Na linha 2020. Interior escurecido, que é muito legal, eu particularmente gosto muito. Temos alças PQP para todos os ocupantes, espelho de cortesia iluminado em LED para motorista e também passageiro. Aqui a gente tem os comandos da rede, do teto solar, então a gente consegue abrir e
fechar a rede. Temos os comandos do teto solar, que é elétrico também. Aqui a gente tem iluminação em LED também e iluminação traseira em LED, a gente aciona ali também. Tá, muito interessante. Pedaleiras também são em alumínio, muito bonitas. O retrovisor é fotocrômico também. E a gente também possui sensor de chuva e borboletas aqui atrás do volante. Aqui a gente conta com um sistema de bancos elétricos e com três memórias, inclusive. Regulagem de lombar. Temos a escrita R-Line aqui, iluminada. Bom, galera, aqui atrás, o acabamento do Tiguan, ele já perde um pouquinho da qualidade, né? Porque aqui ele já volta a ser plástico duro, porém, aqui ele mantém o mesmo couro, tá? A gente possui aqui bancos em couro com Isofix, tá? Então, bem bacana, bem seguro. Temos aqui o ar-condicionado digital, né? Com mais uma zona, então a gente seleciona a temperatura que quer aqui atrás. Uma saída para recarga, USB e um 12 volts. Os bancos aqui, eles se movem, tá? Então a gente consegue jogar ele para frente e para trás para ter acesso aos bancos traseiros, né? Ele também possui mais bancos aqui. Então, para quem quiser ver aí, eu fiz o teste completo desses bancos, né? Inclusive entrando, tem um card aí em cima do vídeo da linha 2019. E olha o tamanho do teto solar. Muito top, né? E para mim, que possuo 1,72, esse aqui é o resultado. Olha o tanto de espaço que sobra. A gente conta aqui com uma bandeja para trabalho nos dois bancos, né? Ou para comidas, se você precisar. E um porta-revistas aqui, passageiro e motorista. E essa é a visão de quem vai aqui no banco de trás. Lembrando que possuímos iluminação, como eu já mostrei. Aqui no porta-malas, a gente conta com um gigantesco porta-malas e com abertura automática. Tá? Bem interessante. O porta-malas aqui a gente possui, como eu já mostrei no vídeo da linha 2019, o tampão que fica escondido aqui embaixo, né? E a gente consegue tombar esses bancos, tá? A gente segura aqui, os bancos tombam. Eles tombam totalmente, tá, galera? Basta que a gente dê um check para o banco lá ir para frente, né? Então eles tombam, tanto esse como o outro, e vira aí um gigantesco porta-malas, né? Vou deixar a litragem aí na tela para vocês. E para quem vai aqui atrás, né, tem porta-copos também, né? Mas o espaço aqui é muito pequeno, recomendo que você use somente na cidade. Para viagens eu não recomendaria. Tem cinto de segurança também, tá? Nos 7 lugares. Esse aqui é o acabamento do porta-malas, que conta com fechamento automático. Muito luxo, né? Aqui a gente conta com um motor 2.0 turbo com 220 cavalos de potência a 4.300 RPM e 35,7 kgfm de torque disponíveis a 1.600 RPM. Isso é muita potência, galera. E aliado aí a um câmbio DSG de 7 velocidades. O 0 a 100 está na tela para vocês e é super surpreendente. Fica mantida também a manta acústica e o amortecedor de capô, que levanta aqui pra gente sem precisar fazer força. Bom, galera, e o que vocês acharam do Tiguan R-Line 2020, galera? Isso aqui é um dos meus sonhos de consumo, como eu já disse aí na avaliação da linha 2019. Isso aqui continua sendo um dos meus sonhos de consumo. Carro muito bacana, conta com teto solar, que eu não mostrei para vocês, mas olha, gigantesco, abre pra caramba o teto solar, né? O design muito bonito, temos conforto, temos performance nesse veículo, temos tudo que você precisa num carro, né? Só que toda vez que eu entro nele eu babo, né? É complicado para mim gravar vídeo sobre esse carro aqui. E agora, com o sistema de som DynaAudio, aí ficou melhor ainda, né? O que já era bom, tá melhor ainda. E cada vez mais evoluindo. Esse carro aqui tá evoluindo bastante, inclusive no seu preço, que é a parte ruim, né? Pois uma versão igual essa aqui que foi testada está saindo por R$ 218.370.
É, galera, é muita grana, né? Temos o opcional do teto solar aqui, que aumenta R$ 5.580, porque a versão sem o teto solar é R$ 212.790, mas eu acho que se você está pagando R$ 212.000, paga um pouquinho a mais e leva o teto solar, né? Porque para mim faz toda a diferença esse teto solar aqui, e eu acho que na hora da revenda também, tá? É um carro que ele é econômico para o tamanho dele, não? Não é tão econômico, mas para o tamanho dele até que é aceitável. Tem uma performance excelente, você não vai ficar para trás aí, inclusive vai engolir muito carro, né, com esse motorzão dele aqui, e o câmbio DSG de 7 velocidades, que nesse caso não dá problema, igual o Golf dava, né, aqueles primeiros Golfs que vieram com câmbio DSG de 7 velocidades, esse aqui é um outro câmbio, tá, então pode ficar tranquilo com relação a isso também. E se vocês quiserem mais informações sobre esse veículo, deem uma olhada aí nos vídeos que eu vou deixar na descrição, né, porque vai ter vídeo de teste de praticamente todos os sistemas do ACC, do farol alto dinâmico, né, que é muito interessante, ele vai se autorregulando ali para não ofuscar o motorista, foi uma das coisas mais legais que eu já vi em um carro, né. O ACC desse carro detecta até pedestre, né, é mais completo que o do Nivus, então é super interessante, vale a pena ali dar uma olhada nos vídeos. Além desse carro também contar com o Launch Control, que é aquele controle de largada que faz com que o carro saia com tudo, com sua potência máxima, sem cantar pneu, sem nada, perfeito, né? É muito interessante, tem vídeo lá embaixo também na descrição. Então, na minha opinião, esse aqui é um dos melhores SUVs aí na faixa de 200 mil, tá? É o que eu mais gosto. Prefiro ele em relação ao Jeep Compass, ao Ford Territory e outros veículos aí que concorrem, né? Inclusive aquele da Chevrolet, o Equinox, tá? Esse carro aqui é muito mais legal, na minha opinião. Certo, galera? E se vocês estão procurando o seu Tiguan R-Line 2020, 0 km, ou qualquer outro veículo Volkswagen, procure o pessoal aí da Volkswagen Comasa de Marília, que permitiu que a gente gravasse o conteúdo aqui, né? Mais uma vez, são parceiros do canal. Digam que vocês vieram pelo canal, que ao adquirir o seu Volkswagen 0 km, vocês levam brindes. Não esqueçam de me avisar aqui para me validar o brinde com eles. Certo, galera? Muito obrigado aí por terem assistido a mais esse vídeo. Se vocês gostaram, deixem um like de vocês. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e ative o sininho. Um forte abraço e até o próximo vídeo.